Tudo bem com vocês? Eu estou aqui para gravar mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para a gente testar, customizar, fazer corridas com a nossa Lamborghini Huracan LP 610-4. A galera, aqui no jogo, quando tem 610, significa que ela tem 610 cavalos. Então, galera, bora começar pelas decorações Top Sender, como sempre. E bora olhar, né, um adesivão nela. Vixe, não, galera. Eu gosto muito, galera, quando tá tudo fechado. Gostei desse, mas não gostei muito. Vai ser esse. Amei esse. Mas vai ser mesmo. Número 4. 2. Olha só. Olha. Combinou, hein? Cor da pinça, acho que vai ser vermelha. Não vai ser esse mesmo. 2, gostei. 2, tá legal. Ficou, galera, vou colocar o 4 pra poder combinar com o adesivo. Ó, galera, ó. Esse é como se tivesse, tipo assim, o farol com coisa aberto. Ó, galera, é tudo legal. Está legal, galera. Ah, tudo comprado, meu senhor. Galera, deixei tudo prontão. Esse é o 4. Pronto, galera, tá aí, a bicha, meu Deus do céu. Tá braba. Ah, era, tá lá no final. Eu indo pra... Estando pra lá. Não vou colocar nenhuma, galera, porque nenhuma combina. Se tivesse uma vermelhinha, eu colocaria. Mano, ela tá muito... Daquele jeito, ó. Bora botar essas peças mesmo, galera. Essa. Pelo menos... Pronto, galera, tá pronta. Galera do céu, mano, tá show. Galera, dá uma nota aí de 0 a 10 pra essa nossa Lamborghini nova. Cê é doido, meu Deus. Mano, show. Vamos ver onde é como ela abre as portas. Pro lado. Normalmente antes tem uns Lamborghini que é pra cima, mas que é abrir para tipo lateral. Então bora dar um rolezinho com ela e também escutar o motor.
os velhos. Nossa. Meu Deus. Galera, bora lá pra corrida da tourada pra gente ver quanto de velocímetro ela pega. É da tourada, cadê? Da tourada? Da tourada. Ó, mercadoria enviada para o correio do GQ. Ó, galera, ficaria melhor. Vixe! Galera, ficaria melhor, tipo, ela sem neve, mas como eu vou, quanto mais eu corro, ela vai ficando com neve, vamos correr com ela com neve mesmo. Em 3, ó, em 3, 2, em 1, vai! Bora sim, bora galera, bora fazer esse teste. Bora! Galera, quando for nos 350, meu. Eu sou todo mundo virado, estou podendo sair da pista. A pista é muito... Mano. Que é isso? Carro mais rápido que eu já vi na minha vida, meu senhor. Galera, 426, um carro de street. Que emocionante. Então galera, foi esse o vídeo. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau.